Chegou a hora de se despedir da turminha mais querida da TV. Sei não. E agora? Nós vamos sentir muita sua falta. E nós também. Afinal, nos tornamos grandes amigos. E se alguém tiver algo a dizer contra essa união, que diga agora ou cale-se para sempre. Eu nunca imaginei que você diria isso. Espero que dê tudo certo. Nesta sexta, 6h15 da tarde. Muitas emoções no último capítulo de Carrossel.